cara o contrário disso, o cara que assim, bombadinho, cabelinho da moda. Então, se ele é representado por um cara louro com moicano bombado, com um bocão assim, a harmonização facial e uma camiseta rosa. E aí a piada é essa, que é do mesmo nome, e aí a skin do cara é justamente esse cara valentão. Não é uma piada nem bosta. Nova Zelândia, lá da Austrália. Uma casa rosa. Que doido, mano, uma casa rosa. Volta aqui. Ele de piada de aranha também, né? Porque lá, a piada é que se a casa tá abandonada, tá suja. Uma história que de aranha de piada, gente. Galera, muito bonitinha a casa Hobbit. Pra vocês terem uma noção, uma curiosidade, é que em Nova Zelândia, e lá na Islândia, aquele lugar lá, sei lá, Suécia e tal, Suíça, esses lugares assim, Nova Zelândia principalmente, velho. Sabe esse filme de uma Senhor dos Anéis, óbvio, que essa cena de guerra uma cena da Nova Zelândia. Nova Zelândia, isso tem um lugar de locação pra caramba, esse filme é. Por isso que ele botou a casa Hobbit. Eu não entendi que ele tinha uma sujeira. Não tinha se abandonado. Tá coletando tudo também, vai limpar tudo. Beleza, e aí? Tô com medo de ligar a luz. Tá, beleza, cara. Ficou mó bonitinha a casa. Nossa, que piada horrível. Tá escrito Velha Zelândia, entendeu? Velha tava abandonada, com sujeira, aí limpou tudo. Agora é a Nova Zelândia. Nossa, que piadinha, mano. Nossa, eu não esperava por isso não. Tudo errado. Rapaziada, infelizmente ele não colocou o Brasil. Mas não impede que ele faça uma parte 2. Ele já fez vídeos que tem parte 1, parte 2, até parte 3. Mas eu vou lançar um desafio pra vocês agora na seção de comentários. Como vocês fariam para representar o Brasil no Minecraft? Lembrando que tem que ter os elementos do Minecraft como o Caio faz, ok? Deixe nos comentários que eu quero muito ver. E se eu achar legal, eu vou dar coraçãozinho, beleza? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, na descrição tá o canal do Kaique. Se inscreve lá, vale a pena demais. Deixa o like no vídeo original, que também vai estar na descrição. Eu conto demais o favor de vocês para poder ajudar a dar uma moral pro cara, porque ele merece muito. E aí, pessoal, eu tô muito feliz, até a próxima falando. Fui. Tchau, pessoal! Estudar é fazer a diferença em você, no mundo. É fazer valer cada um dos seus sonhos. Se preparar para ir além. Pessoal, eu sou o Dias Gold e esse vídeo está saindo no Domingão 6 da tarde. Domingão 6 da tarde, que é isso aí? Hora do react, onde eu pego os melhores vídeos. E chegou o dia onde eu tenho que sobreviver 100 dias no Minecraft a partir deste único bloco. Será que eu consigo salvar os animais, realizar capitalismo e vencer os desafios impostos pela falta do chão? Tudo enquanto jogo no modo hardcore. Para me ajudar, eu pedi um conselho do mestre de um bloco. E esse foi o grande conselho dele. Então, bora lá sobreviver 100 dias a partir de um bloco só. A nossa aventura começa nesse bloco. Não tem mais nada nesse mundo além desse bloco só, cara. Então, eu já comecei, peguei alguns materiais básicos e já fiz o começo da plataforma. Quando fui assustado por um porquinho que eu chamei de Lololzinho. E também eu consegui um bloco de grama. Eu tive a genial ideia de esperar esse bloco se multiplicar. Porque eu não sei quando vai ter bloco de grama. Adivinha, o bloco não espalhou. Então eu pistolaço, eu fui lá e comecei a quebrar o bloco. Ele me disse para colocar um embaixo, porque parece que tem areia que cai. Enfim, é o tutorial, né, gente? Dia 2, Locolu estava quebrando o bloco todo o pimpão quando o tutorial acabou. Chegou a hora de eu começar a quebrar o bloco, cara. Logo no segundo dia, eu já consegui o Logolãozão, o amigo do Logolãozinho. Com isso, eu fiz a minha primeira plataforma para tirar todos os animais ali, porque era muito pouco bloco, não tinha tanto espaço assim, cara. E no finalzinho do dia, eu tive a linda e maravilhosa
vocês. Agora no começo não tem muita coisa pra fazer, cara. É só quebrar o bloco, pegar a madeira, expandir, fazer umas fazendas, porque eu ainda não tenho muita comida, cara. E basicamente isso, cara. O comecinho é a pior parte. Só que eu comecei a estranhar, cara. Me deram uma ovelha e também umas galinhas. Esse jogo tá me dando muito animal logo no começo do mapa, hein? Senhoras e senhores, venham aqui por favor para não me atazanarem, porque agora eu devo quebrar o bloco sem parar. E foi no dia 4 que eu terminei a primeira fase de fase e consegui o bloco de grama resolvido. Pois é, eu tenho que tomar cuidado com isso. Dia 5 começa comigo terminando a minha fazendinha, pelo menos no começo dela, levando meus animais para o cercado para pararem de encher o saco e fazendo uma speedrun mega louca de uma farm de árvores. Sim, eu jogo nessa velocidade. Também consegui o primeiro upgrade, que é ferramentas de ferro, nesse dia, dia 5, e me deu um baita susto quando nasceu uma como vaca do bloco, cara. E também dia 5 eu finalmente consegui uma cama. É sério, eu odeio trabalhar de noite. Ei, olha só, eu quebrando o bloco. Uma como vaca, cara. Só que, por que já tá nascendo zumbi, cara? Não podia ser coisa fofinha? Sei lá, tipo, que tal uns coelhinhos? Só que... Não, calma, moço, não vai por aí não. Moço, por favor. Ele cometendo um erro. Enfim, né? Pelo menos não era um creeper, que foi o que aconteceu logo em seguida, cara. Só que adivinha, não aconteceu nenhuma. Não aconteceu nem 2 vezes. Aconteceu um total de 3 vezes no mesmo dia. Eu acho que esse bloco não é meu amigo. Ainda bem que eu sou um pro Minecraft player e nem um creeper. Aproveitando que eu sou um pro Minecraft player, dia 7 eu descobri como conseguir colocar esse mundo no hardware. Não desconto nas refeições, tá? Tipo, você tem que deixar a configuração do jogo, é nóis, todo mundo. Olha só como que eu buildei essa parte, muito legal. E também foi nesse dia que eu comecei a fazer uma sala de baús, ou seria dela por um tempo, porque eu tava com muito item que eu precisava organizar eles, cara. Então eu passei o dia inteiro no dia 7 fazendo isso. Madeira! Tem sempre bastante bloco, nunca. E depois do dia 8 eu vou minha segunda fase, a fase da caverna. Um mapinha super engraçado que dava pra ver. Droga, quebrei meu Olha espaço. como não tem absolutamente quase nada, cara. Eu também aproveitei para trabalhar. Fiz algumas ferramentas de ferro que vão ser mais úteis agora. E refiz a plataforma central. Isso ela de madeira, tinha medo de pegar fogo, né? Agora eu tenho um pouquinho mais de ajuda. Porque tem carne. Ai meu Deus, eu perdi mais uma coisa lá. As 2 pernas. Ainda bem que eu posso cortar madeira! Porque eu preciso dela pra terminar pelo menos a minha parte. Eu não sei se tá seguro. Eu vou fazer um combinado aí. Agora temos que voltar a quebrar o bloco. Nossa, que verdade. Pelo menos agora nasceu um lobinho aqui. Moço, por que os bichos adoram cometer tão vivos? E agora tem um magrelo na minha frente. Moço! Sério, gente, não dá pra ter animal na minha ilha. Olha o que esse cachorro azul fez. Eu não vivo. Pelo menos esse foi bonzinho e consegui domar ele de primeira. Diferente desse bichão branco, que é um urso polar, né? Não importa. O nome dele é não vivo. E nem esse outro cachorro. Dessa vez eu tinha 4 ossos e ele não quis, então teve um leve empurrão. É triste, cara. Só que nesse dia também foi a minha primeira festa dos móveis. Não foi muito difícil. E também foi bom pra Minecraft Play. Como eu já disse, a gente não vai falar sobre isso. Porque agora a gente tem que voltar a quebrar o bloco, já que é uma das melhores coisas que a gente pode fazer nesse momento. Diferente desse lobinho, que no total ele não quis 5 ossos. Moço, eu acho que é uma passagem direta para o não vivo para você, né? E com isso chegamos ao final da segunda fase, a fase do gelo. E eu consegui justamente o bloco do meu brother, cara. Ele vai me deixar fazer uma fonte de água infinita. Isso é muito grande, cara. Madeira! É sério, eu não sei quantas vezes você fez essa piada. Porque a gente agora conseguiu fazer uma fonte de água infinita, que vai ser muito grande aqui, e começar
fazendinha. Eu queria fazer um círculo bonito para os meus animais ficarem, só que eu não consegui. Demorou um tempinho, fiquei a noite inteira, mas uma hora eu vou sair, tá? E essa hora é justamente o dia número 13, que foi quando eu terminei, joguei todos os meus animais para baixo e coloquei no bloco de bloco. Só que a ovelha é meio perigosa. Tive que prender ela e foi quando eu percebi que eu só tinha uma nesse mundo, cara. O que aconteceu com a outra ovelha? Mas enfim, terminei tudo isso no dia 13. A minha necessidade por madeira demandou uma expansão da minha farm, que foi a hora que eu utilizei para também dar uma decorada nela, né? Afinal, vocês me conhecem, eu gosto de construir, eu gosto de fazer um negócio bonitinho. Eu aqui, um bloco só, apesar de todas as dificuldades, a gente tenta, a gente faz com o que dá. E eu fiquei muito contente porque, literalmente, eu não tenho quase nada, mas eu consegui até fazer uma decoraçãozinha legal com as folhas em volta. Eu acho que foi muito bom. E eu tive que passar também o resto do dia com essa madeira de novo, porque olha só, é o único bloco que eu consigo minerar e vem 4, vale muito a pena. Volta à nossa programação normal, agora temos que quebrar o bloco novamente, cara. E foi nesse dia 15 que estamos na fase do oceano que eu consegui algumas tartarugas e também o meu primeiro diamond aqui do bloco só. Fui invadido por uns caras com um tridente, eles são egoístas, não me deixaram nada. O salmão decidiu pular em vez de dar o salmão pra mim. Sim. Alô, Emine? Porque agora eu preciso da sua ajuda, Emine. Não, esquece. O bicho já pulou pra fora também. Eu acho que é uma boa estratégia. Deixar tudo aberto, né, cara? Peixinho, não! Por que você tá assim? Moço, Peixinho. Tudo vai ficar bem, Peixinho. Não se parta. Dele, né, cara? Deus faz isso. Confesso, foi o único que me deu medo. Só que caiu no buraco de novo, né? Ei, mais uma festa dos móveis onde eles vêm me dar oi. Que eles são meio estranhos, né, cara? Eu acho que uma estratégia boa no começo é deixar tudo aberto quando você fala do oceano, porque tudo pulou pra fora. Essa até agora foi mais de boa que eu tive que lidar. Sem dúvida. Enquanto eu quebrava o bloco, consegui um baú onde ele trouxe um tridente, já que as pegadas não me davam. E também bom musical. É sério, eu não sei o propósito dele. Só que pelo menos no dia 16 terminamos a fase do oceano. Enquanto eu estava realocando minha fazenda de lugar, a última tartaruga caiu aqui. É um lado bom de deixar tudo aberto porque os mobs caem, só que os bichos não caem, cara. E no dia 17 eu estava realocando a minha fazenda. Eu queria descer ela com blocos, eu achei que ia ficar mais bonita. Então foi tudo que eu fiz hoje, sério. Mais um dia, mais um trabalho, é duro você construir um negócio depois ficar indeciso e querer mudar ele de lugar, né, cara? Só que enquanto eu tava construindo tudo isso, olha só o que aconteceu. Não tem como arriscar levar um trovão e perder tudo que eu construí, né? Acho que é melhor dormir esse dia. Aqui vai uma dica, se você ainda não sabe, mas você não
aquela festa eu realmente achei que ia pro saco. Pra descansar dia 24, eu só cortei madeira. É relaxante, tá? Ainda meio abalado, eu utilizei boa parte da madeira que eu tinha pegado no dia anterior pra fazer alguns arcos ali na área central. Eu tava sentindo que precisava um pouquinho mais de decoração. E esses arcos também demoraram tanto pra ficarem prontos porque eu não copiei. É sério, dessa vez o design foi 100% original. Ou pelo menos acho que ninguém me copiou, né, cara? Mas enfim, demoraram, mas ficaram prontos. Eu fiquei bastante contente, porque agora a área central não vai mais, sei lá, mais séria, sabe? Agora tem os arcos, uma plataforma flutuante. Ok, né? Senhoras e senhores, é com muito orgulho que eu convido vocês à próxima fase, as areias vermelhas, aonde temos a presença ilustre da lhama cremosa, as raposas sem vergonhas que tentam matar o secado para esses narigudos. Apesar de eu odiar essa meio de secado, eu fiquei muito contente. Vocês não têm ideia de como eu fiquei feliz sabendo que o jogo vai mudar daqui pra frente. Como estava aparecendo um mob mais difícil, eu fiz uma espada de diamante. Esse cara aqui, confesso, não me vendia nada de último. Então, levou a faca, tô nem aí, não dá pra fazer neném, eu não quero. E, bom, recebi burro 2 vezes. Eu não quero burro, eu quero um villager pra fazer capitalismo. Eu disse, não quero festa de monstro, eu quero um villager pra fazer capitalismo. Mas confesso, essa até que foi super de boa, porque só uma cerca depois suficiente pra conseguir zerar ela. Você não é villager, moço! Cadê o meu villager pra fazer capitalismo? O quê? Ele veio! Capitalismo! Se você me conhece, já sabe o que eu vou fazer. Eu literalmente acho que é a quinta ou quarta vez seguida que eu já faço a casa do quarto marrom pros villagers. Mas ninguém participa Ainda comigo, tá então picareta. você pode ficar jogando de qualquer jeito. Então eu literalmente peguei qualquer bloco aleatório que vem nessa fase. Tô nem zoando. Um negócio bem Frankenstein, assim, de terracota de todos os blocos, cara. Mas é o que o villager merece. No mundo normal, o villager merece um quarto marrom porque é a coisa mais fácil. Aqui a coisa mais fácil é esses blocos aleatórios. Eu tô nem aí. Ainda tá Villager picareta. merece coisa aleatória. Quem me conhece, me conhece. Dia 36, eu liberei a ovelha pra área com pasto, pra elas produzirem mais lã, eu consegui terminar a casinha dos villagers, cara. Enquanto eu tava construindo toda a infraestrutura que eu vou precisar para os meus 100 dias, eu acabei pensando, meu, eu Cara, acho que talvez uma chance remota eu goste dos villagers. Eu sei, parece estranho o Lobolô falando que gosta de villagers. é um picareta. Cara, quem que literalmente Picareta. para tudo que tá fazendo só porque descobriu que consegue jogar com os villagers? Será que na verdade É um picareta de Jim. villagers eu não usei? Eu não sei. Talvez eu aprenda mais sobre isso nesses sentidos. Donald, seja muito bem-vindo à sua nova casa eterna. E você também, meu querido amigo Clinton. Eu espero que você tenha uma estadia muito feliz. Porque agora eu tenho que conseguir mais produtos para vocês ficarem felizes. Eu não sei como que funciona na moral. Pegou crafting table. Só que dessa vez foi diferente. Quando eu tava olhando eles fazerem neném, eu acho que eu realmente gosto dos villagers, cara. Olha só, esse narigutinho lindo atrás de mim. O que é isso? Será que o Lobolô tá sendo convertido? É sério, eu não sei. É uma relação de amor e ódio que eu tenho com ele. De volta ao bloco, enquanto a gente espera no capitalismo, eu recebi um baú estranho que vinha um ovo do guardião. É estranho ter isso no hardcore, parece que eu peguei no criativo, cara. Conseguimos também mais um baú musical que eu não entendi o propósito, não vou tocar música. Eu realmente achei um pouco estranho. A Susan apareceu, só que não vendia nada. Então vocês já sabem que eu fiz com ela. E finalmente dia 31, chegamos no final da fase das areias vermelhas, cara. Finalmente. Essa é uma das melhores que eu vi ouvido. Então, não seria um vídeo meu se eu não mexesse exaustivamente com os villagers, né, cara? Vocês me conhecem. Só que eu também fiz, além disso, o começo Ok. que eu quero chamar de minha casa, sala de baú. Mas uma coisa que sempre me deixa agoniado é embaixo da água pra colocar bloco, cara. Eu não sei porquê. O tempo melhora, só que eu ainda tô achando isso. O jeito que eu quero que